Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. É o Som da Vocação chegando em mais uma edição. E eu desejo a você uma manhã, uma tarde, uma noite abençoada e repleta do amor de Deus. Amor que fala, amor que chama, amor que desafia e que envia a anunciá-lo com a nossa vida. Vamos nessa? Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. Quando o povo cala, quando o povo grita, quando o povo fala, eu quero ouvir o que ele diz. Quando o povo canta, quando o povo dança, quando o povo ri, meu coração bate feliz. Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. O chamado a viver a vocação e o seguimento a Jesus não forma um gueto ou um grupo fechado, mas chama a formar comunidade. Com Jesus e em Jesus a comunidade vive o novo, ou seja, o amor novo, a vida nova e novas relações, onde o nós prevalece. Este novo em Jesus torna presente os dons de Deus, possibilitando que a graça de Deus se alastre em todas as necessidades e todas as direções. A vida cristã se vive, se alimenta, se educa, se expressa e cresce comunitariamente. Que vida mais linda quando conseguimos viver relações que incluem, relações abertas que respeitam o diferente que o outro é. Olhar para quem está com maior necessidade do que eu e pensar que talvez eu poderia estar nesta situação. Perguntar-se, se Jesus estivesse em meu lugar, o que ele faria? E eu, o que eu posso fazer? Isso é ter e viver num coração com dinâmica missionária. Não podemos rezar, fazer retiros espirituais, participar da palavra e da Eucaristia e ficar nisso. Não. Precisamos superar o eu e sair ao encontro do nós que está fora, talvez sofrendo por ter menos possibilidades. Nossa fé não é intimista, ela nos reporta a uma comunidade, e a comunidade faz referência ao mundo que nos cerca. Esta é a proposta de Jesus. Para quê? Para que todos tenham mais vida e vida em abundância. Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. Meu coração bate mais forte, cada vez que eu vou pro meio do povo de Deus. Que possa brotar a cada dia, meu querido jovem, minha querida jovem, no seu coração ardente, esta inquietude e esta prece. Aqui estou, podes me enviar
Eu quero contigo, Jesus, proclamar que a vida é o dom maior, que o teu amor é único e que pode nos ajudar a construir a diferença no pequeno ou no grande gesto. Meu amigo, minha amiga, a melhor parte disso é que não vamos sozinhos neste caminho. Não, Jesus vai conosco. Então, não tenhamos medo. Cabeça erguida, alegria nas mãos, certeza nos pés e bora lá, cuidar da vida. Essa é a missão e a vocação de ser irmã pastorinha. E pode ser a sua também. Até o nosso próximo encontro. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.